Sejam bem-vindos! Está começando mais um SBT Esporte. Como é que você está? Está tudo certo aí? Mais uma semana especial aqui no SBT. Semana histórica. Amanhã tem Palmeiras e Atlético Mineiro. Transmissão, claro, aqui com exclusividade. E hoje a gente vai te deixar por dentro de tudo que rolou na rodada do Campeonato Brasileiro. Palmeiras e São Paulo. Enfim, o São Paulo ganhou. Enfim, o Palmeiras ganhou. Corinthians, hein? Xiii, Corinthians, hein? Tá mais murcho que maracujá no pé. Tá louco. E o Santos acabou empatando. E o Peixe segue num calvário, né? Uma situação muito complicada. Tem também as equipes aqui da região na Série C. Novo Horizontino, Mirassol. Campanha mais do que excelente do Novo Horizontino. E, claro, a gente vai trazer para você tabela do campeonato. Enfim, vamos bater muito papo com vocês. Você quer participar com a gente? Manda aí no nosso SBT Zap. Vai lá, 18 991 437891, certo? Rafael Rodrigues in the house, senhoras e senhores. Boa tarde. Boa tarde, Mário. Boa tarde, pessoal de casa. Sejam todos muito bem-vindos aí. Mais uma semana que está começando. Mário, só antes da gente ir aí pros assuntos do programa, mandar um abraço pro Samuca, o Samuel, que tá treinando comigo lá. Ele falou que assiste a gente, seu fã. Pediu pra gente mandar um abraço pra ele aí hoje, nessa segunda-feira. Então, pra ficar registrado aí, valeu, Samuca. Um abraço, continue assistindo a gente. E bora começar essa semana aí com o pé direito, né, Mário? Ô, Samuel, você não me dá mata-leão no Rafael nesses treinos, não, que ele tem que me trabalhar, bicho. Vai, abraço pra você, Samuca, tamo junto. Aliás, Caio Esteves, vírgula, o skatista, em breve, aguarde. É, eu tô chamando ele agora de Caio Skates. Que é isso, hein? Tá louco. Vamos começar falando de Palmeiras? O Verdão venceu e continua na vice-colocação do Campeonato Brasileiro. Resolveu a partida contra a Chapecoense de forma prática. E o Luiz Adriano, hein? Aleluia! Voltou a marcar, põe na tela. A vitória do Palmeiras foi construída no início do jogo. O primeiro saiu aos 10 minutos. Dudu lançou para Wesley, dele para Rafael Veiga e o camisa 23 para a rede. 1 a 0. Aos 28, a dupla Dudu e Veiga voltou a brilhar. Dudu encontrou o camisa 23. Ele tentou cruzar, mas a zaga cortou. Piquerez bateu errado e Luiz Adriano consertou, mandando para a rede. Fim do jejum de gols e vitória do Palmeiras. Verdão 2, Chapecoense 0. É isso aí, o Luiz Adriano não marcava fazia um bom tempo. Ficou grande período aí na reserva do Palmeiras e o Abel Ferreira analisou todo esse planejamento que o Palmeiras está fazendo com o seu elenco. Põe na tela. Temos neste momento todos os jogadores disponíveis, fruto da nossa organização que começou no início da época. Não temos tido lesões, fruto não só do trabalho que é feito com o Departamento de Saúde e Performance, mas também o trabalho que a equipe técnica faz na gestão das cargas dos jogadores. São riscos que assumimos. Há treinadores que preferem jogar sempre com a mesma equipa e joga, e joga, e joga, e joga. É uma ideia, não estou contra nem a favor. Eu tenho a minha, é nessa que eu acredito. E, portanto, neste momento, não é só porque temos muita qualidade no Departamento de Saúde e Performance, mas porque temos também muita competência na nossa organização, na nossa comunicação e permite-nos chegar a esta altura da época e ter toda a gente disponível, o que é uma coisa espetacular para o treinador, porque tem dores de cabeça para escolher os 11 e é isso que eu quero ter dores de cabeça para escolher 11 e ter que deixar outros jogadores de fora. E hoje custa-me pelo jogo que fizemos, deixarmos o Scarpa de fora, ou o Danilo, que tem treinado muito bem, o Danilo Barbosa, de fora, o Breno, enfim, entre outros, o William, que trabalha muito bem, mas as regras são claras, as regras da FIFA são muito claras, só podem jogar 11, só podem entrar 5. Nós temos neste momento 29 jogadores no nosso plantel e eu não faço magia, não é? Não consigo subtrair jogadores, portanto, eles entendem, respeitam as opções, trabalham todos os dias para estar disponíveis e foi isso que o Luís fez. E hoje teve a oportunidade dele e é isso que eu espero. Quando os jogadores tenham a oportunidade, jogando 5, 10, 15 ou 20 minutos, que digam ao treinador que estão prontos para servir a equipa e o Palmeiras. É, desde a primeira rodada, a Chapecoense briga para não cair para a Série B, né? Sim. É um grande candidato para rebaixar esse ano, infelizmente. O no Palmeiras é meio que uma resposta atravessada para a diretoria, uma resposta atravessada principalmente para torcedor, né? Essa resposta aqui. Sim. Né? E principalmente para a imprensa, que cobra muito do Abel e principalmente quem cobre o Palmeiras, né? Então, é uma resposta bem mal, bem aquela, né?
com um pouquinho de fogo ali para deixar a coisa quente, mas amanhã ele tem uma prova de fogo. Amanhã ele tem um jogo muito difícil, Mário, e eu acredito que ele usou essa partida aí contra a Chapecoense para fazer os testes na equipe, né? O ataque titular deve ser esse mesmo, que jogou, né, sem o Rony. Luiz Adriano ali como centroavante, Wesley e Dudu abertos. Só que o detalhe, Dudu jogando pela esquerda. Outra coisa que ele mudou foi o posicionamento dos zagueiros. O Gustavo Gomes foi para o lado direito e o Luan no lado esquerdo. Inverteu ali os jogadores. No segundo tempo, como a situação já estava resolvida 2-0 para o Palmeiras, ele tirou diversos jogadores, né, Mário? Colocou o Renan para jogar de terceiro zagueiro. O Piquerez mais avançado, saiu o Marcos Rocha, entrou o Gabriel Menino. Então ele fez os testes. O que eu acredito que deve permanecer como dúvida dele, Mário, é o meio campo. Porque o Patrick de Paula jogou e jogou muito bem, foi titular. O Danilo já está 100% recuperado, vai para o jogo de amanhã. O que a gente não sabe é se a dupla titular vai ser Danilo e Patrick de Paula ou o Danilo e o Zé Rafael. Só que o Danilo, com certeza, vai ser titular, porque é um jogador, como a gente até mostrou aqui na semana passada, um jogador muito dinâmico, ataca, sempre aparece, chega de surpresa. Destaque também ontem, Mário, para a dupla Rafael Veiga e Dudu. Funcionou bastante, no sábado, no caso. O Rafael Veiga tem sido aquele meia que pisa na área, como a gente costumava falar no passado, né? Os meias pisavam bastante na área, apareciam para finalizar. Então o Palmeiras deve levar dificuldades aí para o Galo amanhã. Boa, dificuldades para os dois lados, né? E agora a gente fala do Santos. Aliás, e o Santos, hein? O Marinho desperdiçou um pênalti e o alvinegro da Vila Belmiro chegou ao sétimo jogo sem vitórias. Bora acompanhar. Nada do Santos voltar a vencer no Brasileirão. Aos 23 minutos, teve até pênalti para o Peixe. Marinho é que foi para a cobrança. Ele escorregou e mandou a bola para cima, longe do gol. As duas equipes continuaram tendo chances, mas nada de muito perigoso. O Ceará teve uma boa alternativa no fim do jogo, mas João Paulo estava lá. O jogo terminou assim, Ceará 0, Santos 0. Meu Deus, hein? Bom, não dá pra gente dizer que o Carille não tá tentando, né? O treinador vai buscando qualquer alternativa aí e estreou até a formação com 3 zagueiros. Vamos ver. Desde quando nós chegamos aqui, começamos a detectar que esse elenco, que esse grupo assim pode dar uma resposta com 3 zagueiros. Está sendo a primeira experiência minha, né, com 4 anos e meio aí como técnico, nunca tinha jogado, iniciado um jogo assim. Mas não é minha preferência, mas eu acredito que as características dos jogadores podem fazer sim o Santos jogar bem com 3 zagueiros. Já deu uma resposta muito boa, agora temos uma semana aí limpa, né, só jogo contra o Juventude, domingo que vem, onde eu vou poder trabalhar, que até agora a gente trabalhou muito pouco. Foi mais conversas e vídeos, porque estou com 9 dias no clube, já o terceiro jogo, e com viagem, recuperação, né? Mas assim, já deu uma resposta, já deu uma cara assim de que pode jogar assim e que pode melhorar o futebol e com isso os resultados vir. É, na verdade, são 3 zagueiros porque, Rafa, o Santos estava tomando muito gol. E o Carille é um cara que não gosta de tomar gol. Sim. Ele é um cara que deixa a casinha bem fechadinha e ganhou 7 jogos seguidos quando treinava o Corinthians, quando aquele time Corinthians que foi invicto 19 rodadas, ganhou de 1-0. Sim. Então, essa é a grande coisa. Não é porque 3 zagueiros, não. É porque não quer tomar gol. Isso. Não, sem dúvida, Mário. Não quer tomar gol, mas também precisa marcar lá na frente, exatamente, né? Marinho fez todo um carnaval aí, um rebuliço nos bastidores do Santos, né? Confusão e tudo mais, agora não consegue jogar bem. A gente vê. Mandou aí, pênalti na estratosfera. Bizarro, né? Depois ainda coloca a culpa no gramado, fica lá olhando e tentando achar alguma desculpa, mas precisa jogar mais. Jogar mais assim, se doar pro time, né? Tentar um pouco mais, parar de falar um pouquinho, né? De querer causar tal e mostrar dentro de campo. Eu acredito que o Carille, ele tá abusando um pouco da sorte aí com essa formação de 3 zagueiros, até porque o Santos não tem muito material, sim, disponível, né, Mário? Mas assim, se ele encontrar essa formação com 3 zagueiros, reforçar um pouco o meio e fazer com que a equipe crie mais, aí sim. Olha lá, porque o pênalti, bizarro. Meu Deus do céu. E o que a gente vem falando aqui, Mário, do Santos, até quando o Diniz era o técnico, era que o clube também não criava. O Santos não criava muitas chances. A gente vê as chances que o Santos teve aí, pouquíssimas nesse jogo contra o Ceará. Então, além de reforçar a defesa, também precisa criar mais chances, precisa fazer mais gols, né? Porque você só consegue subir na tabela vencendo.
E a gente para pra pensar aí, eu falei, são 7 jogos sem vencer do Santos, mas apenas no Brasileirão. Somando o restante da temporada, são 9 jogos. Contando aí a Copa Sul-Americana, que o Santos foi eliminado. 9 jogos sem vitória na temporada é muita coisa. É muita coisa, né, Mário? Então, o Carilho, ele precisa acertar urgentemente essa equipe do Santos. A gente vai mostrar aí mais pra frente a tabela de classificação. O Santos, ele tá muito próximo ali da zona da degola. Certo. Bom, esse pênalti, só pra você ficar aí, pode procurar depois aí nas redes sociais. O Cristiano Ronaldo bateu um pênalti igualzinho esse do Marinho numa final de Champions League contra o Chelsea. Ele jogava no Manchester United ainda, jogou a bola na estratosfera e o Chelsea foi campeão. Será que agora o São Paulo vai crescer no campeonato? Ah, meu amigo, o Luciano voltou, fez gol, vai dando esperança aí pro torcedor. O Rigoni também voltou a fazer gol e aí o São Paulo, ufa, respirou aliviado. Põe na tela. O São Paulo venceu e Rigoni e Luciano brilharam. Aos 36, o tricolor abriu o placar. Rodrigo Nestor cruzou na área e Emiliano Rigoni desviou de cabeça. 1 a 0. O São Paulo aumentou a vantagem no segundo tempo. Luciano começou a jogada e abriu para Galeano. O jovem cruzou. Nestor tentou e Luciano mandou para a rede. 2 a 0. O Atlético Goianiense diminuiu aos 26 da segunda etapa. André Luiz fez a jogada e cruzou o rasteiro. Matheus Barbosa chegou batendo e guardou. Fim de jogo, São Paulo 2, Atlético Goianiense 1. E o Crespo avaliou o desempenho da equipe, mas não deu aquela cutucadinha, né? Ele falou sobre a queda de rendimento do time, que acabou terminando em gol para o Atlético. Vamos ver o Crespo. Os pontos mais positivos é que o São Paulo voltou a jogar bem, voltou a ter o prazer de jogar um bom futebol. Acredito que fizemos um grande primeiro tempo, ótimo. Segundo tempo, tivemos a possibilidade de aumentar o placar. Talvez a vontade de ganhar este jogo fez que talvez complicamos um pouco a vida com 2-1, mas se devo falar exclusivamente do jogo, São Paulo mereceu ganhar, talvez mais tranquilamente com bola, não porque concedeu alguma opção ao rival, mas sim, com um placar talvez um pouco mais grande. Mas não jogou bem. Foi o que ele falou, né, Mário? Criou mais... teve mais oportunidade, só que no segundo tempo acabou diminuindo um pouco o ritmo, né? O Atlético Goianiense teve algumas chances. O que é legal é que a gente vê mais uma vez, né? Rigoni e Luciano decidindo, jogando bem. Luciano começou toda a jogada ali do segundo gol, junto com o Galeano. Galeano, que é um jogador aí que preocupa muito a diretoria do São Paulo, porque o São Paulo precisa, acho que, de 1 milhão, sim, Mário, para tentar ficar com o jogador e não tá conseguindo aí arrecadar essa grana para comprar o jogador em definitivo, né? E é um jogador assim que demonstra que tem um potencial, né? O Crespo utiliza ele bastante, o Diniz já utilizava. Mas é legal, Mário, legal demais ver essa dupla do São Paulo. O Rigoni não, porque o Rigoni, desde que chegou, tá jogando bem e é o melhor jogador do São Paulo, né? Agora o Luciano voltando à boa forma, a gente acredita que o São Paulo sai aí dessa parte de baixo da tabela e vá subindo cada vez mais. Não sei se a Libertadores ainda pode ser uma realidade para o São Paulo. Não por conta da qualidade do elenco. 25, né, Rafa? Sim. 25, né? Isso. Mas é que o São Paulo, Mário, ele acabou tropeçando muito, né? Perdeu pontos para alguns clubes que não poderia perder, né? E as equipes que estão ali em cima, elas têm um pouco mais de lastro aí na competição. Um pouco, aquela gordurinha que a gente costuma falar. Então, para o São Paulo vai ficar difícil. Tem que fazer um segundo turno muito bom, com os jogadores, assim, se entregando bastante. Um cara que falta, né, que a gente já vem cobrando faz tempo aí, é o Benítez, né, Mário? Exatamente. Ainda falta ele entregar, porque quando ele chegou no São Paulo, ele chegou com toda aquela pompa, se esperava muito dele, então falta ainda o Benítez. Boa. Vamos pro WhatsApp, só para lembrar para vocês que o tio lembra, mas o tio é burro, né? Não, você só o tio inverteu... é burro. O Manchester United ganhou a Champions, isso. Só isso. O Chelsea perdeu. Mas o Cristiano errou. Errou o pênalti. Errou. O pai tá aí, né? O HD do pai tá bom ainda. Paulo Castro, geração.
Salve, Mari Rafa. Quem é cardíaco não pode assistir os jogos do São Paulo. É, isso é. Ô, cara, ontem no segundo tempo, o Atlético Goianiense. Fez 2-1, aí o zagueiro do São Paulo cabeceou para trás na área. Meu Deus do céu. Mas é isso que o Crespo reclamou, né? É. Isso e o Paulo concordando com o Crespo. Quase o juiz dá o pênalti no final do jogo para o Atlético Goianiense. Abraços. É verdade, Paulão. Então, é porque aquele ditado que, na minha opinião, é mentiroso, né? Que o pessoal fala, 2-0 é um placar perigoso. Mas é perigoso se o seu time cansa no fim do jogo, aí toma um gol, aí pode complicar tudo, né, Mário? Segue o bonde, vamos lá. O Fernandão de Araçatuba, alô, Fernandinho. O que vocês acharam da punição do Gabigol? Para mim foi correta. O Gabigol, ele parece aquela criança que gosta de brincar com todo mundo, mas quando o pessoal brinca com ele fica pistola, né? Porque ontem o Borja foi tirar uma farinha com ele e ele... Ficou bravinho, ficou pistola, né? Ficou bravo. Ficou, full tá pistola. Tá certo. Fazer o quê? Tem que punir todo mundo. Exatamente. Fez coisa errada, tem que ser punido. O Antônio de Catanduva. Boa tarde, galera do SBT Esporte. Como santista, estou preocupado. Achei que o Carille ia dar certo, mas não acredito. Calma. A culpa não é do Carille, pô. Não é, mas também, como ele disse ali, o Antônio... Já são 3 jogos sem vitória. Então, por isso que a gente está falando. O Campeonato Brasileiro, se você ficar deixando muito, é igual na vida. Você vai empurrando com a barriga, a hora que você vê, Marão. Já era. A água já está aqui, ó. E aí é difícil de sair. Exatamente. Vamos lá. O Alcir de Araçatuba. Mário, tá complicado o Timão enroscar num time que está no rebaixamento jogando em casa. Em outros tempos, era goleada na certa. Alcir, vamos falar de Corinthians daqui a pouco? Sim. Tava falando isso com o Rafa lá na redação hoje sobre o Corinthians. Já não vamos comentar sobre esse assunto, mas o Corinthians, pô... É, ele tá certo, o Alcir. Pô, né, cara. É, o time... Você vê que até no campo é melhor que o outro e deixa pra empatar, enfim. Sim. Uma bobagem. Humberto de Nova Guataporanga. O Palmeiras venceu, mas não convenceu. Com esse estilo de jogo, não vai adiante na Libertadores. Mas o que importa é ganhar do Corinthians no final de semana. Rapaz. Aí, ó. Mandou uma foto pra gente. Boa, garoto. Grande abraço aí pra família aí, pra vocês. Boa semana. Torcedor dando mais importância pro clássico... Porque é o jogo de amanhã. Que é semifinal de Libertadores. Pelo amor de Deus. Vamos pro intervalo, a gente volta já. A gente está de volta e vamos falar de coisa boa, vamos falar de, ó, din-din, meu filho. É ou não é bom ter uma graninha para assistir o jogo do seu time, viajar, reformar a casa? É bom demais, né? E a Bola da Vez é para você, tem mais de 18 anos e conta com conta ativa ou inativa do FGTS. Agora, dá para antecipar até 5 anos do saque aniversário com a Voi. É, eles são... Os primeiros localizadores de crédito 100% online do Brasil e te ajudam com dinheiro na conta em 24 horas com empréstimos com garantia do FGTS. Presta só atenção no que eu vou te falar nessas megas condições. Olha só, presta atenção. Pagamento anual, todo ele descontado direto do seu FGTS para você não comprometer o seu salário. E tem mais, a Voi ainda tem as melhores e menores taxas do Brasil. Dá uma olhada. Tô pra te falar, você já tá precisando de dinheiro pra aguentar as pontas. Suas unhas estão no toco de tanto roer. E você ainda vai ficar tentando escolher o banco que vai te dar o melhor crédito? Aí complica, né? É por isso que agora a Voi tem uma nova linha de crédito para você. O empréstimo com garantia do FGTS. A gente faz a sua análise de crédito, o dinheiro cai na conta em até 24 horas e o pagamento é só uma vez por ano. Tá vendo? Chegou a hora de voar. Crédito com garantia do FGTS, agora também é PIN. Ó, fiz igual o Gerson na Copa de 70, te deixei na cara do gol com essa oportunidade, então agora é só você ligar 0800-895-9000 e antecipa aí o seu saque aniversário. Ah, e detalhe, a Voi, ela também tem empréstimo consignado exclusivo para aposentados e pensionistas do INSS e servidores públicos. Então liga já, 0800-895-9000, Voi, crédito em acreditar. Agora, quem não dá para acreditar muito é no Corinthians, né? No quase de novo com o América Mineiro. Quase perdeu. Quase tudo. Enfim, quase. Primeira vez dos 4 principais reforços jogando juntos, mas nada disso adiantou. O América Mineiro foi quem saiu na frente. Zárate fez a jogada e deu um belo lançamento. Marlon Lopes pegou de primeira e guardou. 1-0. O Corinthians empatou aos 17 da segunda etapa. Bate e rebate na área do América. Jô ajeitou e Juliano mandou para a rede. Fim de jogo, Corinthians 1, América Mineiro 1. Meu Deus do céu, não foi a primeira vez que os torcedores viram os 4 reforços juntos desde o início. O Silvinho falou sobre isso
e sobre o desempenho do William. O William é um atleta que tem prioritariamente a função como um beirado, um externo do lado direito, e que já em outros grandes clubes que passou na sua vida jogou também pelo lado esquerdo. Não é nenhum problema para ele, e pode jogar entre linhas. Quando a gente fala entre linhas, não é um atleta de meio campo, mas um atleta que recebe essa bola entre o meio campo e o defensor adversário, e ele pode aí dar sequência. Como estava o GP pelo lado direito, que é um atleta que fez muito bem a função de meio campo, ele tinha uma troca rápida com o William, eventualmente, quando o William estava nessa posição mais central. E isso realmente nos resultou em uma boa saída. Depois dos 20 minutos do primeiro tempo, a gente começou a encontrar esta situação em campo, por esse lado direito nosso funcionando melhor. O gol, já visto, foi uma jogada de ambos, e pelo lado direito com cruzamento de William. É sim um ponto forte do atleta, ser o penúltimo ou último. É um atleta que realmente define bem as jogadas, tem bom cruzamento. Mas foi algo programado até pela característica desses dois atletas que eu citei. O GP, o PP, enfim. Mas o time não rende, não joga. A gente falou aqui há duas semanas atrás que eram 4 jogos, eram 12 jogos, 12 pontos. Podia fazer 10, o Corinthians fez 4 em 12. Sim. 4 pontos. E o Silvinho vem com essa conversa fiada, esse somebody, como diz o Barreto aqui, esse somebody love aqui. Vai te catar, Silvinho. Ruim demais. Não dá pra falar, ponta esquerda, ponta direita, meio atacante, segundo atacante, tem que ser externos, entre linhas. Entre linhas eu vai achava te catar. Que era outra parada, Mário. Vai te catar, Silvinho. Metáfora, assim, pra mim isso que era entre linhas. Mas assim, o que está nas entrelinhas é que o Corinthians não está jogando nada do que se espera, né, Mário? Porque como o... Quem é o GP? Boa pergunta. GP, para mim, é GP de Fórmula 1, pô, chama o cara pelo nome, né, Mário? Ou pelo apelido, né? É o Gabriel, né? Que não é o Gabriel, o volante, que também, parabéns pro Gabriel Volante, né? Sucesso pro Gabriel, conseguiu ser expulso depois que o jogo já tinha terminado. A torcida do Corinthians enche o saco nas redes sociais pedindo o Gabriel para ser titular do time e critica muito o Cantillo, né, que é quem briga com ele ali sempre pela posição. E aí o garotinho ontem foi expulso após o fim do jogo. Não, e aí desfalca o Corinthians no clássico contra o Palmeiras, E ele tinha tomado cartão amarelo o último lance, já estava suspenso. E ficou enchendo o saco do juiz ainda. Aí o juiz foi e deu vermelho, agora duas partidas. Ele está suspenso pelo cartão vermelho e ainda continua pendurado. É verdade. Porque ele tá pendurado. Amarelo. Sim, sim. Quer dizer... Realmente. Cara, e fora que, se dependendo do que o juiz relatou na súmula... Certeza, né? Que ele relatou alguma coisa pesada porque expulsou o jogador depois do fim da partida. Ele ainda vai ser julgado pelo STJD e ainda pode pegar mais jogos, né? O Corinthians precisa realmente, Mário, saber o que quer nesse campeonato. Tudo bem, definiu como meta ali, vamos classificar para Libertadores de maneira direta. Tá em sexto. Se eu não me engano, a gente vai ver agora na sequência a tabela do Brasileirão, um pontinho só de diferença, né? E tem que tomar cuidado, porque os times que estão atrás do Corinthians estão chegando, estão crescendo. E vai ficar difícil depois, como a gente falou aqui. E para você ter uma ideia do que a gente está falando, o São Paulo, que estava perto da zona de rebaixamento com 22, está com 5 pontos do Corinthians. Sim. E o Corinthians é o sétimo. Aliás, vamos mostrar aqui a tabela, para você entender o que a gente está falando para você. O líder, claro, meteu 3 no Sport Recife, o Atlético Mineiro, 45 pontos, voando 7 pontos na frente do Palmeiras, que é o segundo colocado, 38. Flamengo vai ter que remar muito para chegar no Atlético Mineiro, 34 pontos. Fortaleza, 33. Aliás, o Flamengo perdeu pro Grêmio no Maracanã. 1-0, gol do Borja. Meu Deus, hein? Bragantino, 33 pontos. Também os mesmos pontos do Fortaleza, que é o quarto colocado. Corinthians, sexto, né? Isso. Com 30 pontos. O Inter, que voltou a vencer, 29 pontos. Fluminense é o oitavo com 28. Atlético Paranaense, 27. Cuiabá com 27 pontos ao décimo. Então, detalhe aqui, ó, que eu queria chamar a atenção. Corinthians tem 21 jogos junto com o Fortaleza, né? O resto todo mundo tem jogo a menos. Todo mundo tem jogo a menos. E o Inter e o Fluminense na cola ali, na rabeira. Exatamente. Inter um pontinho só, tá crescendo. O Fluminense tá meio instável assim, mas também 2 pontos de diferença. O Corinthians precisa mostrar serviço, né? Isso, o Corinthians precisa identificar o que quer aí nesse Brasileirão. Exatamente. Vira a página aí, pessoal. Vamos mostrar aqui a 11ª colocação, que se eu não tô enganado é o Atlético Goianiense, né?
É, eu acho que sim, Mário. Atlético Goianiense, né? É isso, isso mesmo, 26 pontos. Ali na, depois o São Paulo dobra. Que subiu, foi para 25 pontos, 12º, 13º Ceará, 25, 14º Santos, 24, 15º Bahia, 23, 16º Juventude, 23 e a zona do rebaixamento. Tem o Grêmio com a vitória, o primeiro para sair da zona de rebaixamento, 22 pontos. América Mineiro que empatou, levou um ponto para Minas, aliás, não levou nada. Vai ficar lá porque quarta-feira joga com São Paulo no Morumbi. Sim. 22 pontos, o Sport 17 e a Chapecoense. Já foi, né? Pré-rebaixada, né? Sim. 10 pontos. É, Mário, aqui ó, nessa segunda parte da tabela também tá bem embolado. É. Só que tem uns times ali que estão mostrando o poder de reação. O Grêmio tá mostrando que deve reagir. São Paulo também escapando, saindo. O Santos, que não ganha, fica aí, ó. O Santos era o que eu ia falar, tá difícil pro Santos. Fica nesse limbo. É o que a gente falou, não pode relaxar. É. Porque se relaxar, ó, o Grêmio tem 2 jogos a menos, né? América tem 1, tudo bem, não deve criar muita coisa. Né? É, só que podem subir. E o Santos não tá mostrando o poder de reação, Mário. E vai deixando, vai ficar muito difícil. É, exatamente. Eu ia falar um ditado que não pode falar esse horário, senhoras e senhores. 2 opostos dos times da região na Série C. O Mirassol se manteve na competição para o ano que vem, mas tomou um atropelo do Criciúma. Já o Novo Horizontino venceu e se consolidou como a melhor campanha no geral. Bora ver os gols da Série C. O Mirassol sofreu uma dura derrota para o Criciúma. A equipe da casa abriu o placar aos 6 minutos de jogo. Felipe Matheus cobrou falta na área, a zaga cortou mal e Arilson mandou para a rede, 1 a 0. Aos 27, o Criciúma ampliou o resultado. Élder Santos pegou o rebote de primeira e marcou um baita golaço, 2 a 0 Criciúma. E aos 43 saiu o gol que fechou o marcador. Silvinho recebeu na frente, cortou o zagueiro e soltou a bomba. Fim de jogo, Criciúma 3 a 0 Mirassol. O Leão continua na Série C do ano que vem. O Novo Horizontino venceu o Paraná e se garantiu como o melhor time da Série C. Aos 10 minutos, pênalti para o Tigre. Guilherme Queiroz sofreu e ele mesmo cobrou. Sem chances para o goleiro. 1 a 0 Novo Horizontino. O Leão está com 36 pontos e não pode ser alcançado. A fase de classificação termina no próximo sábado, com o clássico entre Mirassol e Novo Horizontino. Muito legal. Vai ser um clássico, como a gente falou. Pode até poupar o Novo Horizontino, sim, né? E que coisa, né? Paraná Clube na Série D do Campeonato Brasileiro ano que vem. Que na coisa. Na Série D, né, Mário? É, junto com o Santa Cruz também, que acabou caindo. Mas o Santa Cruz lá do Grupo A, do outro grupo da Série C. Assim, destaque para esse trabalho magnífico que o Novo Horizontino está fazendo. Impressionante. Caso vença ou empate, ainda pode fechar aí a primeira fase com 37 pontos. Se empatar, 39 se vencer. Uma campanha fenomenal. Agora a gente espera que esse retrospecto também seja mantido aí no mata-mata para quem sabe ficar entre os 4 ali e conseguir a classificação para a Série B do ano que vem. Agora para o Mirassol, né, Mário? Só cumpriu tabela ali também na última rodada, claro, vai entrar motivado porque não quer entregar o clássico, não quer perder, né? Só que também fica de olho no planejamento aí para a Série C do ano que vem. Boa, e para o Paulistão. Bora ver o WhatsApp, vamos lá! Coloca aí o Cristiano de Presidente Prudente. Infelizmente, o Tricolor Paulista vai lutar até o final do campeonato para não cair para a segunda divisão e se der uma Sul-Americana como prêmio de consolação. É uma observação interessante. É pelo elenco que tem, né, Mário? Eu acho que não. Eu acho que pode até lutar lá pela Libertadores. Então, pelo elenco que tem, Mário e Cristiano aí de casa, é muito pouco, né, para o São Paulo pensar só numa Sul-Americana. Exatamente. O Antônio de Araçatuba, boa tarde, amigos do SBT Esporte. O Carille arrumou a zaga do Santos, mas o ataque tem que fazer gol, pô. E o pênalti do Marinho, hein? Colocaram uma casca de banana ali. Ah, é verdade, Antônio. Lembra meteu muito a bola na estratosfera. Já que tá passando no SBT, lembra um filme dos Trapalhões, né, Mário? É. Só faltou o pim, né? Paulo de Jales, o quarteto do Corinthians vai dar certo. Mário, Roger Guedes, Renato Augusto e o William. Eu? Não. Mário, eu acho que ele quis dizer. Ah, Mário, sim, vai dar certo, Mário. Acho que os dois pontos tá errado. Juliano e o William. Roger Guedes, Renato Augusto, Juliano e o William. É isso, boa.
Tá tudo certo. A gente acha que vai dar certo também, porque são muitos jogadores bons com passagens por clubes da Europa e seleção brasileira, né, Mário? O que vai dar certo é você acessar lancetela2.com.br para você ver a hora que você quiser. E agora o que vai dar certo é o almoço. Vamos almoçar, meu filho. Tchau para vocês. Até.